Uma das coisas mais difíceis que é para fazer é para tirar o cesto. Então precisa de ferramenta. A primeira coisa é tirar o parafuso ali, ó, que fixa o cesto. É um parafuso de 10 milímetros, é o parafuso da cunha. Ele tá bem aqui. Aí você vai tirar esse parafuso totalmente fora para que o suporte do cesto possa encaixar no, para que o saca-cesto possa se encaixar no suporte do cesto e puxar para fora o cesto. Então aqui precisa de ferramenta, senão não faz o serviço da forma que tem que ser feito. Primeira coisa então, tirar o parafuso de 10 milímetros. Vou pausar aqui um pouco para a gente tirar o parafuso e encaixar os suporte do cesto, o saca-cesto. É o saca-cesto que é usada para retirar o cesto das lavadoras Brastemp. A maioria delas usa essa ferramenta, desde a Monde, o Clean e as eletrônicas usa essa ferramenta. Ele tem essa parte mais baixa aqui, ó, que é para encaixar no desenho certinho do cesto. Ele tem 5 parafusos Allen aqui, que é o que vão, esses parafusos aqui vão se encaixar no suporte do cesto e travar ele para poder segurar o suporte e empurrar o mecanismo para baixo. Tem essa parte aqui, deixa eu te mostrar aqui, essa parte aqui, ó, é inserida primeiro, e a chave Allen para apertar os parafusos. João, coloca para mim lá primeiro essa parte. Olha, ela tem que encaixar, essa base dela tem que encaixar, você tem que achar ali o lugar de encaixar certinho. Pera aí, deixa eu mostrar aqui. Esses dois pezinhos ele tem que encaixar aonde está a parte superior do tubo. Então tem uma cavazinha com desenho ali, ó, que encaixa certinho essas duas partes dele aqui, ó. Essa é isso, tem que ficar encaixado, senão não vai funcionar a ferramenta lá. Tá encaixada certinho aonde estão as duas abinhas do tubo do conjunto do mecanismo. Deixa eu pegar aqui o conjunto do mecanismo para mostrar aonde é que ela fica. O mecanismo está aqui, ó. Então esse é o mecanismo que está lá dentro. Esse aqui é o novo que vai ser colocado agora. E as abazinhas são essas, onde vai encaixar aquela peça que foi colocada agora. Então, ó, agora vem o suporte do cesto. E essa parte alta aqui, ó, vai encaixar nessa parte mais alta aqui. Tem esse desenho, não tem segredo, a pessoa só de olhar já vai entender isso. Aí coloquei até o final. Não pode movimentar muito para não tirar, para não deslocar a peça de baixo que está encaixada nas abas do tubo. Ele estava rosqueado para baixo, o João tá organizando aqui, senão ele não vai entrar. Já. Aí encaixa ele sem tirar outro do local. Aí vai até o final. Agora, apertar ao máximo os parafusos laterais agora. São 5, ó. São parafusos 5. Vou usar uma chave Allen. Deixa eu ver a chave para mostrar aqui. Usa essa ferramenta, uma chave Allen 5 que se encaixa nos parafusos. Vou pausar o vídeo aqui para a gente montar e apertar os parafusos. O suporte do cesto e ele tá preso aqui com esses parafusos lateral. Tem que apertar o máximo até doer a mão mesmo, por apertar no limite para ele travar no suporte do cesto. Os 5 parafusos tem que travar, porque senão não vai soltar o cesto. Vai sair a ferramenta, mas não sai o cesto. Tá encaixado lá, ó. Pode encaixar a ferramenta aqui e girar. Às vezes tem que fazer muita força para tirar, senão o cesto não sobe. Segurando o cesto com a mão aqui, ó, para ele não girar. E o João tá girando a ferramenta. E o cesto tá subindo, a gente percebe que ele tá subindo já. Tá saindo. Vai girar até ele soltar todo. Já subiu uns 10 centímetros, eu acho. Então essa ferramenta para sacar o cesto da lavadora Brastemp. Saca cesto. Conseguiu até o final. Pronto, liberamos o cesto. O cesto sempre tem bastante sujeira. É normal o cesto sujar, então tem que lavar. Isso aqui é o tanque dentro da lavadora. Aí encaixa ele sem tirar outro do local. Aí vai até o final. Agora, apertar ao máximo os parafusos laterais agora. São 5, ó. São parafusos 5. Vou usar uma chave Allen. Deixa eu ver a chave para mostrar aqui. Usa essa ferramenta, uma chave Allen 5 que se encaixa nos parafusos. Vou pausar o vídeo aqui para a gente montar e apertar os parafusos. O suporte do cesto e ele tá preso aqui com esses parafusos lateral. Tem que apertar o máximo até doer a mão mesmo, por apertar no limite para ele travar no suporte do cesto. Os 5 parafusos tem que travar, porque senão não vai soltar o cesto. Vai sair a ferramenta, mas não sai o cesto. Tá encaixado lá, ó. Vou pausar aqui um pouco para a gente tirar o parafuso e encaixar o suporte do cesto, o saca-cesto. É o saca-cesto
que é usada para retirar o cesto das lavadoras Brastemp. A maioria delas usa essa ferramenta, desde a Mondial, Clean e as eletrônicas usa essa ferramenta. Ele tem essa parte mais baixa aqui, ó, que é para encaixar no desenho certinho do cesto. Ele tem 5 parafusos Allen aqui, que é o que vão, esses parafusos aqui vão se encaixar no suporte do cesto e travar ele para poder segurar o suporte e empurrar o mecanismo para baixo. Tem essa parte aqui, deixa eu te mostrar aqui, essa parte aqui, ó, é inserida primeiro, e a chave Allen para apertar os parafusos. João, coloca para mim lá primeiro essa parte. Olha, ela tem que encaixar, essa base dela tem que encaixar, você tem que achar o lugar de encaixar certinho. Peraí, deixa eu mostrar aqui. Esses dois pezinhos eu tenho que encaixar aonde está a parte superior do tubo. Então tem uma cavazinha com desenho ali, ó, que encaixa certinho essas duas partes dele aqui, ó. Essa é isso, tem que ficar encaixado, senão não vai funcionar a ferramenta lá. Tá encaixada certinho aonde estão as duas abinhas do tubo do conjunto do mecanismo. Deixa eu pegar aqui o conjunto do mecanismo para mostrar aonde é que ela fica. O mecanismo está aqui, ó. Então esse é o mecanismo que está lá dentro, esse aqui é o novo que vai ser colocado agora. E as abazinhas são essas, onde vai encaixar aquela peça que foi colocada agora. Então, ó, agora vem o suporte do cesto. E essa parte alta aqui, ó, vai encaixar nessa parte mais alta aqui. Tem esse desenho, não tem segredo, a pessoa só de olhar já vai entender isso. Aí coloquei até o final, não pode movimentar muito para não tirar, para não deslocar a peça de baixo que está encaixada nas abas do tubo. Ele estava rosqueado para baixo, vamos estar organizando aqui, senão ele não vai entrar. Já. Uma das coisas mais difíceis que é para fazer é para tirar o cesto. Então precisa de ferramenta. A primeira coisa é tirar o parafuso ali, ó, que fixa o cesto. É um parafuso de 10 milímetros, é o parafuso da Cunha. Ele tá bem aqui. Aí você vai tirar esse parafuso totalmente fora, para que o suporte do cesto possa encaixar no... para que o saca-cesto possa se encaixar no suporte do cesto e puxar para fora o cesto. Então aqui precisa de ferramenta, senão não faz o serviço da forma que tem que ser feito. Primeira coisa então, tirar o parafuso de 10 milímetros.